E aí, meus doguinhos e minhas doguinhas, tudo bom com vocês? Estou aqui com mais um vídeo pro meu canal. E hoje o vídeo vai ser de tutorial. Eu acho que eu já postei um vídeo de um tutorial, de uma barraca. Mas não é barraca daquelas de acampamento. É uma barraca um pouquinho diferente, que é uma barraquinha de vendas. Agora eu tô com um novo negócio tipo de intro, quando você vai gravar o vídeo. Que eu falava, e aí pessoal, tudo bom com vocês? Agora eu vou falar, e aí meus doguinhos e minhas doguinhas, tudo bom? Troquei de skin, pessoal, tô tão feliz, porque aquela skin lá tava me injuriando. Aí eu fui no UTK, vi essa aqui que se chamava Doguinha e resolvi abaixar ela. E ela é muito linda. Vou mostrar ela de trás pra vocês, espere aí. Pessoal, olha ela de trás. Eu não sei se vai dar... Ah, peraí. Ela tem um arco, aquele arco que os anjos têm. Ela tem um arco, mas eu não tá dando pra mostrar pra vocês. Olha que linda. Ela tem 91 escrito nas costas com uma cara de ursinho. Eu vou só mandar pra primeira pessoa e nós vamos pro tutorial, tá bom? E aí, doguinhos e doguinhas? Eu tava pensando em começar a trazer vídeos de tutoriais pro Minecraft. Tipo, eu tava vendo muita coisa que eu não sabia no Minecraft, tipo, certos comandos do barra set time day, tipo, o game mode eu também não sabia. Eu tinha que ir lá nas opções e mudar, agora que eu sei o comando já mudo, pá. E agora vamos para o tutorial, meus doguinhos e doguinhas. Eu vou só colocar um baú aqui com as minhas coisas, porque eu quero gravar o vídeo sem... né. Guardar tudo meu aqui. Pam, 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 pam. Vocês, pam. Ô, doguinhos e doguinhas, vai demorar um pouquinho, pera aí. Já tô acabando, dá pra esperar um pouquinho, né? Aposto que sim. Como eu já tô com esses blocos de... Como eu já guardei uma corda aqui no inventário, estou só com terra e certas coisas. Deixa eu pegar a terra aqui, pronto. Vou colocar aqui. E hoje eu vim trazer o tutorial de uma barraquinha de acampamento junto que extra e veio de extra como presentinho por conta da casa, como fazer uma fogueira. Então, vamos começar a fazendo a barraca. Então, primeiramente, vocês vão pegar qualquer tipo aqui, né? Tô falando assim, qualquer tipo. Aí vocês vão pegar qualquer tipo de lã que vocês preferem. Eu, no caso, eu quero uma barraquinha maguenta para mim, tá? A minha prima vai ficar com uma barraquinha... Tipo assim, gente, eu gosto de magenta e a minha prima gostava de rosa no Minecraft. Só que aí eu comecei a gostar de magenta e ela viu como é que é o magenta e começou a me imitar, gostar de magenta também. Aí eu tô tomando raiva das coisas, certo? Certo. Quem não ia ficar com raiva também? Eu vou tentar fazer uma coisa que eu não sei se vai dar certo, tá? Doguinhos e doguinhas. Eu vou tentar. Deixa eu pegar aqui. Tipo assim, eu não confirmo que vocês peguem os carpetes, porque eu não sei se vai dar certo. Eu não sei se vai dar certo, sério, eu não sei. Mas primeiramente, só para adiantar os materiais da fogueira, que vai ser muito fácil, vocês vão precisar pegar laje de pedregulho e netherrack. Por enquanto isso, mas vai precisar de mais coisas, tá? Pão. Eu, como aqui estou no meu Minecraft normal, essa aqui é a casa da minha prima e essa é a minha. E eu tenho que plantar mais coisas. Eu vou fazer uma plantação de cana-de-açúcar, de cacto. Aqui tá as ovelhas, que até agora não comeu. Se elas não comer, não sei o que eu vou fazer, não. Aqui estão os cavalos. Tadã. Olha a Crystal, branquinha, madeira, sei lá que cor. Mas voltando pro tutorial, né? Escapando do tutorial. Eu vou fazer aqui nessa área mesmo, que eu fico assim... Ó, fica assim, na minha opinião, um pouquinho longe de casa, então fica até legal. Então, pra começar o vídeo, bem legal, deixe seu like, se inscreva no canal, dá uma espadada lá no inscreva-se e uma picaretada no like, por favor. Peraí.
Vocês vão pegar, tipo, além da sua preferência, né, pessoal? Peraí, só coçar minha mão aqui. Ai. Vou só guardar a laje de pedra e a netherrack aqui no inventário. Só pra facilitar aqui. Ah, e pega o laço também. Eu não sei como é que eu vou prender o laço no chão. Mas não sei, né? Nós dá o nosso jeitinho aqui, né, pessoal? Vou tentar, né? Primeiramente, eu vou começar com a minha barraca, que eu vou fazer assim, virada pra cá. Tá bom? Então, vamos lá. Vocês vão começar colocando um bloco assim. Aí, vocês vão fazer, tipo, o espaço que você quer. Claro, 1, 2, 3, 4. Quero minha barraca bem grande. Aí, você coloca um aqui e coloca um em cima e quebra esse aí de baixo. E depois, puxa pra cá também. Pum, pum. Ó, puxa uma mais. Ó, é pra lá, pra frente. Agora, no caso, é pra frente, né? Vocês sabem até onde vocês acharem? Vou subir aqui de 3 e aqui de 3. Pera. 1, 2, 3, 4. 4. Botei 5. Ops. Deixa eu ver se tá na mesma. Eu acho que tá na mesma, né? Não sei. Não tá dando pra ver. E puxa. Tenta fazer assim, pessoal. E tenta juntar depois. Olha como é que vai ficar. Assim, tô falando assim, fazer aproximado. Fazer sei lá quantos blocos vocês querem. Tá vendo? Depois só vocês brincar. E apertar aqui, ó, colocar um bloco aqui, quebrar esse bloco. E subir um aqui em cima. E puxar. E tá pronta, bem dizer, a estrutura. Aí vocês quebram o chão, onde que está a estrutura da sua barraca. E coloca a lã, pra ficar mais confortável, porque ninguém é obrigado a ficar dormindo no chão. Tipo assim, o tutorial assim, eu peguei a cama pra... Eu vou tentar fazer uma coisa. E eu acho que eu vou tentar fazer essa coisa... Aqui nessa região. É que eu tava tentando, assim, colocar, tipo, quebrando, tipo, colocar assim, aí colocar carpete. Mas eu tenho que apertar shift e botar o carpete, tá vendo? Mas não vai dar certo. Porque aí eu chegar, pá, peraí, que eu vou mostrar pra vocês. Barra, time, set. Ah, não deu? Por que que não deu essa merda? Ó, dei não. Ninguém. Eu coloquei errado, por isso que não deu. Ó, já tô de noite. Vamos, cabra de escurecer. Aí você abre aqui, ó. Pum. Tá vendo? E o cobertor vai ser tipo a estrutura. Vai ser tipo um cobertor pra você. Mentira. Não vai não. Ou vocês... Que é isso? Ou vocês podem até tipo assim, colocar aqui mesmo e colocar cama. Ou fazer tipo uma estrutura. Tipo, coloca aqui, pum, pum. Mas não, melhor não, né? Eu vou fazer a estrutura da cama. Vou botar a cama aqui embaixo e botar o carpete. Aí, peraí, shift. Esqueci, tem que apertar shift, burra. Se botar aqui em cima, não vai ficar muito legal, né, pessoal? Então, botar isso aqui, aí vai ficar assim. Aí vai ter um buraquinho. Tô vendo que tem um buraco aqui nas costas da nossa barraca, né? Então não pode. Então você vem aqui e levanta toda essa nossa parede da barraca. E vamos levantar. Ó, vamos levantar aqui também. De aqui. Agora sim tem que a estrutura, molecote, falar igual a Malena. E pra não ficar uma cabana muito escura, né? Porque ninguém é obrigado. Que tal vocês colocarem uma tochinha? Vou colocar só uma tochinha assim pra dar uma iluminada, né? E assim ficou a nossa barraca, né, molecote? Eu vou tentar colocar uma... Não é certeza, mas tento fazer comigo, pessoal. Tô quebrando. Eu acabei de fazer a estrutura da barraca, já tô quebrando ela. Parabéns, Sabine. Inteligente. Ó. Oh. Que?
Não vou fazer isso não, pessoal. Faz isso não, faz isso não. Não faz isso não, que eu não tô sabendo fazer. E a estrutura da nossa barraca já está pronta. Tã, tã. Tá pronta, né? Agora eu vou só fazer uma outra aqui, tá? Da minha prima. Vou fazer ela aqui, assim, virada. Deixa eu ver como é que tá certo, assim, virada. 1, 2, 3, 4. Aí se ela não aceitar a dela ser rosa, sabe? Porque aposto que se quando ela entrar aqui no servidor pra jogar comigo, vai falar: ah, mas a sua é magenta e a minha é rosa, eu não gostei. Ela vai se virar, ela vai fazer uma barraca pra ela. Eu, sei lá, boto fogo nessa barraca aqui dela, mas ela não dorme na magenta, porque a magenta é minha. Magenta é minha. Sério, magenta é minha. 1, 2, 3, 4. Botei um a mais, quebrar. E puxar pra cá, né? Eu acho que vai dar errado. Ou não? Acho que o dela vai fechar de uma vez só. É, eu falei. Ela vai ser um pouquinho pequena. Tem que chegar mais pra cá. Desculpa, pessoal. Vou parar de usar aqui e já tô voltando. Pronto, pessoal. Perdi, deixa eu ver. Ah, não, melhor não, né? E aqui está pronta minha barraquinha maguentinha e a da minha prima Rosinha, muito linda. E aqui as estruturas das nossas barracas já estão prontas. Então vocês já estão prontos para partir da fogueira? A fogueira é muito fácil. Como eu disse, vocês vão precisar de base de pedregulho, netherrack e um toque final para acender esta fogueira. A nossa pederneira. Vocês escolhem, tipo assim, se vocês for fazer uma série tipo acampamento, e tiver 3 pessoas, você, tipo assim, coloca, tipo, ou 4, coloca uma barraca aqui, uma aqui e uma aqui. No caso, na minha, eu vou fazer uma série, talvez, de acampamento, e eu vou ter de 2, como vocês podem ver. Talvez, pessoal, eu vou trazer uma série de parque aquático, de acampamento, de volta às aulas. Eu ainda não sei. Eu tenho que ver com a minha prima, porque pra eu fazer isso todas essas séries, ela tem que participar comigo. Tem que ter participação, né? Então, vocês vão escolher o meio de o ângulo, tipo assim, vai ter barraquinhas assim. Você escolhe o meio, tá bom? Vou escolher, por exemplo, aqui, que não tá muito assim. Aqui melhor aqui. Bem melhor aqui, que tá bem assim no meio, bem. Aí vocês pegam a laje e colocam uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui. Pega, coloca assim. Aí a netherrack você bota no meio e pega a pederneira e taca assim. E tatã, tatã, tatã. E para dar um toque final, você escolhe a sua madeira da sua preferência, mas as madeiras mesmo. Eu acho que dá até pra você fazer esse acampamento no survival, no sobrevivência. Isso mesmo. Eu vou puxar só de 3. Vou fazer só de 3 assim. E outro de 3. Eu saltei quantos blocos? Não tá ali. E tatã. Aí nós senta aqui. Tatã. Conversa. Tomar cuidado pra não pegar fogo, porque senão nós vai ter que falar assim: tá pegando fogo, bicho? É, né, pessoal? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Espero que esse tutorial das barracas e da fogueira ajude muitas pessoas em algumas séries que tipo assim, vocês se fazer uma série dessa, que tem muitas visualizações, muito like. E é o que eu queria pedir pra vocês. Deixa o tapão no gostei e outro tapão lá no inscreva-se. Então um beijão e uma lambidinha de uau uau.
E até o próximo vídeo, doguinhas e doguinhos.